Caras, ao que parece, o vazamento criminoso que rolou na Insomniac revelou muito mais do que a build, né? Imagens e plots completos aí de Marvel's Wolverine. Que convenhamos, né? Por si só já é aí um absurdo jamais visto na indústria, sendo que até uma porrada de gente no mundo todo já estão jogando o game. Mas a questão aqui, né? O foco desse vídeo é comentar sobre outros detalhes que estavam inclusos nesses documentos, como por exemplo, a possível chegada de não só uma, mas sim 3 DLCs gratuitas para Marvel Spider-Man 2. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui ao canal. E como sempre, que alegria tê-lo aqui comigo hoje. Nesse vídeo, obviamente, né, a primeira coisa que eu preciso comentar com vocês é que nós vamos falar sobre possíveis spoilers. E se você pretende, né, esperar os anúncios oficiais, deixa o seu like, separe esse vídeo para depois. Explore o canal, que certamente você vai encontrar muita coisa bacana que talvez te agrade, eu espero que sim, né? Outra informação importantíssima é que, por hora, isso não deve ser levado como algo certeiro, por mais que tenha vindo de documentos vazados da empresa. Digo isso porque muita coisa, né, pode mudar até oficializarem o que eu vou falar, então ouçam, mas não leva pro coração 100% disso ainda, tá? Muita coisa vazada já é tida até mesmo como descartada, então vai saber, né? Vai com o pé no chão. Bom, recentemente nós recebemos a DLC Valhalla de God of War Ragnarok e convenhamos que foi um sucesso estrondoso, mas o que mais surpreendeu geral é que, diferente do que nós estávamos acostumados a ver na indústria, né? Essa DLC veio 100% free. De graça, tá ligado? Ela foi gratuita e entregue pra todo mundo assim, sem cobrar sequer um centavo. Ao que tudo indica, né, e segundo vários sites que já estão noticiando também o que eu vou comentar com vocês agora, Marvel Spider-Man 2, jogo recente da PlayStation e que rendeu uma grana estrondosa pra empresa, vai ganhar não só uma DLC gratuita como foi, né, com God of War, mas sim 3 delas. Olha, galera, antes de qualquer coisa, eu vou dar o meu pitaco aqui. Eu acho que isso não vai acontecer, não. Sério. Eu, sinceramente, eu acho que 3 DLCs gratuitas é bondade demais. E claro, né, eu espero estar 200% errado e que futuramente eu cale a minha boca com força. Mas eu acho muito surreal isso aí acontecer. Mas enfim, a primeira DLC aparentemente vai ter o nome de Infestação dos Besouros e que foca no vilão de mesmo nome, Besouro. Eu mesmo, eu nunca tinha ouvido falar desse maluco e achei que era meme, mano. Mas depois que eu fui atrás, realmente existe aí um vilão do Miranha com esse nome. Pelo que eu vi, né, o cara era inicialmente aí um personagem das HQs do Tocha Humana, mas depois também foi um antagonista, né, um vilão aí dos quadrinhos do Teioso. Sinceramente, eu gostei da ideia deles trazer, né, personagens menos conhecidos da grande maioria, né? Então eu espero que dê bom, né? E se tem uma coisa que uma grande maioria também costuma fazer, é vir aqui no canal, assistir o vídeo e se quer deixar um likezinho pra ajudar. Ô, meu querido, faz isso não! Dá uma ajuda pro Lil, velho. Deixa o seu like aqui agora mesmo que eu tô te lembrando. Às vezes você esquece, sei lá, então tô aqui pra te ajudar. E você me ajude também. Deixa o seu like. Se você não for inscrito do canal, se inscreva. Nós temos a meta de 200 mil inscritos até agosto do ano que vem. E você se inscrevendo hoje, você pode fazer parte da família, ajudar o canal, fazer parte dessa marca incrível que nós queremos alcançar. E desde já eu agradeço de todo o coração, tá? Bom, a segunda DLC, pelo que tudo indica, talvez seja o conteúdo que inicialmente seria um standalone, né, por nome Marvel's Venom, na mesma pegada aí de Miles Morales, tá ligado? Mas que por fim acabaram, né, decidiram por incluir como DLC do Miranha 2. Eu tô falando do conteúdo, pessoal, onde nós vamos enfrentar o Carnificina. Quem jogou, né, Marvel Spider-Man 2 e fez os finais extras de outros personagens, certamente vai se lembrar do Cletus Cassidy, né, coletando ali uma amostra do simbionte pra si, e nessa DLC iríamos enfrentar o maluco. Detalhe, não sabemos com certeza ainda se esse conteúdo realmente vai ser o que supostamente foi descartado como um jogo, né, standalone lá do Venom, né? Então a gente não sabe se nós vamos enfrentar o Carnificina com o Venom ou se continuamos com o Miles e o Pete.
Galera, como eu disse, as informações, elas são bem pequenas, né? Então não dá pra, né, enfiar aqui muita parafernália, não. É isso que nós temos, né? Nos resta aguardar. Pelo que já citado nos editoriais, nos sites e tal, a DLC vai se chamar Carnificina Extrema. Das três DLCs, essa é a que eu mais tô hypado, porque realmente eu acho o Carnificina um personagem extremamente da hora, tá ligado? E quando eu vi aquele final do Kletus pegando ali o simbionte vermelho, eu falei, nossa, isso aqui vai ser DLC. E aparentemente vai ser DLC mesmo. Bom, vamos ver. Por fim, a última DLC, o último conteúdo, ele teria o nome de Anomalia do Aranhaverso e iria focar no Aranhaverso que a gente conhece nos últimos filmes animados da Sony Pictures. Meio que um crossover, tá ligado? É dito que tenhamos até um filtro inédito que ainda não existe no jogo hoje, provavelmente fazendo jus aos filmes, né? Hoje em Marvel Spider-Man 2 é possível jogar com trajes que deixam os aranhas iguais aos que vimos na animação, inclusive com aquela travadinha assim de frame e tal, pra parecer algo stop motion, saca? Mas o mundo do game continua o mesmo, né? Ao que parece, entendo eu, né, que esse tal filtro novo aí vai alterar o jogo num todo, e eu tô bem curioso, no mínimo, pra ver isso funcionando, se realmente se concretizar, né? Essas DLCs, pessoal, se seguirem aí o mesmo padrão das três DLCs do primeiro Marvel Spider-Man lá de 2018, vão ser bem pequenas, né? Mas eu torço do fundo do coração que elas sejam tão interessantes quanto o Valhalla de God of War, onde também tínhamos, né, o pensamento que seria algo pequeno e tal, mas que no final surpreendeu todo mundo pela profundidade e tempo de gameplay também, mesmo sendo um estilo roguelite, né? Uma coisa que já dá pra notar ser diferente daquelas, né, três DLCs que nós já vimos, é o enredo, né? O enredo talvez seja aí o maior forte, porque naquelas três, né, eram na verdade uma única história cortada em três partes. E aqui, se for verdade mesmo o que eu falei, o que o pessoal tá publicando e tal, cada DLC vai ter a sua própria história. Então, há uma esperança de que seja um conteúdo mais robusto. O que eu ainda não consigo acreditar, né, é que, na minha opinião, não vai ser gratuito não, mano. Eu acho muito difícil, Talvez a primeira, não sei, sei lá, mas as três chegarem free, sei lá, mano. Eu acho que a galera iria pirar a começar de mim, né? Então torçamos pra que realmente seja verdade, mas sei lá, mano. A Sony, ela tem lucros, a verdade é que a Sony, né? Ela tem lucros aí estratosféricos com muitos dos seus games, né? Incluindo o Miranha 2 na jogada, e dar esse tipo de presente pra geral é muito louvável, seria muito louco. Mas eu duvido. Eu duvido que os três venham de graça. Se bem que, né, se falassem pra mim um dia que uma DLC de God of War viria de graça, eu também duvidaria e acabou acontecendo, né? Bom, o negócio é esperar, e eu já repito aqui o que eu falei no início. Pessoal, não caia nesse pote com muita sede, não crie expectativas altíssimas, mesmo que os dados tenham vindo de uma fonte confiável, tá? O mais seguro é esperar os anúncios virem de forma oficial, e aí sim a gente entender. Então não fica muito felizão não, tá? É mais certo a gente entender que sim, tenhamos DLCs, mas ainda não saibamos exatamente quantas e se vão cobrar ou não por isso. Fica mais nesse lado do muro aí, tá? Agora eu quero saber de você. O que você acha disso tudo? Será verdade, né, esses conteúdos? Qual deles você mais curtiu, se for rolar mesmo de verdade? Você acha que esse conteúdo vai chegar gratuito igual Valhalla? Ou vai ser cobrado algum valor? Comenta aqui que eu quero saber sua opinião, tá bom? Beijo no coração, até a próxima. Valeu, gente!